tempo pra viver, aproveitar o melhor da vida sem se preocupar. Um final de tarde, sábado de sol, jantar com os amigos ou aquele futebol. Tempo pra curtir uma vida completa, um espaço que você merece ter. Tudo pronto do seu jeito, pronto pra você viver. Full House América, o AP que já vem mobiliado pra você. Uma inovação da Convisa, a construtora de Joinville.